português que vinha para cá, ele trazia seu patrimônio cultural, então também sua música para cá, né? Cultivava músicas, cultivava em casa e queria ouvir a mesma música nas igrejas, né? Os jesuítas tinham por finalidade a catequese, né? Eles não ensinaram música porque fossem músicos, mas para ter música no culto e também para cativar os índios que gostavam de música. Né? Eu sei que eles faziam os pequenos índios tocar instrumentos europeus, naturalmente dentro de uma afinação europeia e que diferia da afinação dos índios. Os índios usam tudo menos as escalas europeias, né? Então houve uma deculturação nesse sentido, né? O padre Manuel da Nóbrega chegou a sugerir ao padre Anchieta que pusesse em solfa as orações e documentos mais necessários à nossa Santa Fé para que, à volta da suavidade do canto, entrasse em suas almas a inteligência das coisas do céu. Boa tarde, Senhor, posso te acompanhar? Aonde fores irei, boa tarde, Senhor. É tucano agora, viu? Nene te mamaria. O profissionalismo musical entrou aqui no Brasil através dos mestres de capela que vieram da Europa, depois criaram filhotes aqui, vamos dizer assim. O órgão é conhecido em terras pernambucanas desde o século XVI. Agostinho Rodrigues Leite, em 1775, montou o órgão do Mosteiro de São Bento de Olinda e em 1773 construiu um órgão para o Mosteiro de São Bento do Rio de Janeiro, cujos pedaços, algumas partes, ainda chegaram aos nossos dias. O charamela é um instrumento em desuso, é um instrumento de palheta, o antecessor da clarineta, e hoje em dia é um instrumento mais de museu, é um instrumento abandonado. Os charameleiros eram músicos, geralmente escravos, e que geralmente acompanhavam autoridades, senhores de engenho. No período colonial, os negros faziam sua música. Isto implicava, então, no crescimento dos sentimentos, né? E podia acarretar, inclusive, uma explosão, né? Que eles caíssem por cima dos brancos, né? Porque a música é um dos mais poderosos fatores de intensificação de emoções e de comunicação de emoções, né? Então, o dono achava muito perigoso que os negros fizessem música, né? Mas se deram conta lá pelas tantas também que proibir totalmente a prática musical significaria o tiro sair pela culatra, né? Agora, realmente, durante todo esse tempo colonial, a música do negro era uma música do negro só. Mas, oficialmente, o negro era totalmente desprezado, né? Não era considerado brasileiro também, né? Então, claro que as manifestações musicais do negro africano tem que ser olhado com horror ao mesmo tempo, né? O toque é muito importante. O ritmo é muito importante. O ritmo é a imagem viva das mensagens que os negros mandavam de tribo para tribos na falta do correio. Por exemplo, se tocando um alojá, estava se mandando uma mensagem para uma tribo mais distante, mas dizendo a eles que ali estava se fazendo uma festa para Xangô. Cada toque
traduzia uma mensagem. Se se tocava um Ijexá, o povo da terra de Ijexá, ou Ijebu, que escutava, sabia que aquele povo que estava cantando ou tocando aquele ritmo, aquele toque, estava dizendo que estavam louvando Oxum. Mas também existia o toque que dizia que uma cidade estava com epidemia. O toque para o Baluaí, chamava-se Olubajé. A música negra, ela não é uma forma isolada, feita para pura contemplação, através de um dos sentidos isolados, que pode ser o ouvido, articulado com o cérebro. Ela é feita para ser experimentada. Ela é feita para a participação da comunidade. Então ela junta, acrescenta o tempo ao espaço. Dos batuques negros, havia formas mais selvagens, menos polidas do ponto de vista da urbanidade, o que implicava numa certa, digamos, um desenfreamento de corpos, e maior liberdade de expressão, e maior indicação de atos de reprodução. Mas estava presente também uma maior duração do ciclo da festa, do ciclo da música, onde se obtém efeito, se obtém prazer pelo próprio cansaço. Síncopa é uma figura musical, um ornamento musical a rigor. Toda síncopa, toda música sincopada é música para ser dançada também, para se participar dela. É música que pede envolvimento. Digamos, uma coisa que falta, mas que chama você a preencher essa falta. É nesse espaço em branco que o corpo adere, que o corpo entra. Né? Então ela tem um poder mobilizador de corpo. Negro é inteligente e até pelo sofrimento dele, ele teve condições de compor outras músicas, outros lamentos, músicas até ligadas ao seu próprio orixá, ele dizendo a Xangô, eu aqui estou meu pai, me proteja, não me deixe sofrer, ou não deixe que o patrão me bata mais. Música desse tipo que o negro tinha condições realmente de compor. Quando nós estamos cantando, nós estamos convidando, estamos invocando o orixá para que venha participar de alguma coisa. Então, você tem que chamar o orixá na hora da necessidade. Você está chamando o orixá para participar, para fortificar um trabalho que você vai fazer ali. As ordens reais determinavam um certo número de festas que deveriam ser solenizadas diretamente pela autoridade pública. O Senado estabelecia uma concorrência pública que deveria certamente ser um elemento altamente mobilizador da classe musical. Em 1792, por ocasião da execução de Tiradentes, foi feita uma concorrência pública para a composição do Te Deum, que deveria ser usado para esta celebração importante, uma celebração de alegria. O primeiro bispo de Mariana, quando tomou posse da diocese, uma das primeiras preocupações que ele teve foi solicitar de um companheiro que ficara em Lisboa o envio
de peças atualizadas, como diz na carta dele, para o culto divino. O que quer dizer que havia uma necessidade de fazer vir da Europa exemplos de obras novas compostas pelos grandes compositores da época. Na verdade, uma boa parte do aprendizado musical era feito através da observação desta música europeia que aqui chegou. Bom, João VI já encontrou aqui um músico formado. Ele demonstrou apreço pelo José Maurício. Ele já tinha feito as Emiras, já tinha feito a Sinfonia Fúnebre, Vésperas de Nossa Senhora com orquestra. De repente, chega uma porção de pessoas de uma corte habituada com outra música, um príncipe que queria ouvir outra música, como ele estava habituado. Isso dá um sobressalto na música de José Maurício. O José Maurício teve que construir o repertório para a Catedral e Sé e para a Capela Real. Enquanto Dom João VI esteve aqui, ele não passava sem música. Tudo se comemorava. Cada príncipe que nascia era um tedéum, era uma missa. Sempre atividades musicais na Capela Real, que era a principal ponto de atração musical da cidade, né? A arquiduquesa Leopoldina da Áustria, que veio a ser a nossa primeira imperatriz, é a responsável do interesse musical de Dom Pedro. Porque ela vinha de Viena, de um centro musical talvez mais importante da Europa, né? E ele era um Bragança, sabidamente família interessada por música e gostando de música. De modo que eu acho que a música, de certa forma, os uniu muito. E a testemunha disso são as cartas, as frequentes cartas dela à irmã e ao pai, fazendo referências, que eles faziam música diariamente, de manhã se reuniam, faziam música. Ele tocava flauta, ela tocava piano. Com a vinda da arquiduquesa Leopoldina da Áustria, ela trouxe o repertório, que era o repertório da época. Ela trouxe na bagagem um acervo musical muito valioso. Nessas peças encontramos primeiras edições de Beethoven, de Haydn. Antigamente, as pessoas que queriam música tinham que fazê-la, né? Ou então assistir alguém na vizinhança, no parentesco, lá que tocava música, né? Isso fazia com que a prática musical, o fazer da música, se difundiu enormemente. Mas então o piano era um móvel essencial a uma casa mais ou menos abastada, né? Um sarau, por exemplo, né? O jeito tocava e a família toda, a vizinhança aplaudia. Piano, quando ele começa, poucas famílias podiam ter piano. Mas depois, este piano ficava velho, era vendido para alguém que reparava este piano e vendia de segunda mão. E de mão em mão, o piano chegou finalmente às salas dos clubes de dança. O pianeiro era o pianista que tocava só na base da bossa. Então elas iam tirar do piano toda a potencialidade de um ponto de vista, de um balanço de música popular impossível de ser escrita inteiramente pela notação musical. Mas o que deve ter entrado de piano no Brasil no século XIX, tem-se notícia de pianos no interior do Brasil, né? Esses cronistas viajantes, todos alemães e austríacos, se referem a encontrar nas fazendas pianos de cauda. Como foram transportados esses pianos para lá? Sempre existiram na área urbana dois tipos de música. Uma música de salão e havia uma música de banda nos coretos, tocada ao ar livre, em que predomina o sopro,
dessa música chega aos ouvidos de todos. A banda alegava as festas, né? Tanto as festas cívicas como as festas religiosas. Era a única maneira do povo ter música. Era a hora que todo mundo se encontrava no mesmo pé de igualdade, na frente da igreja. Não havia amplificadora, não havia alto-falante. E a banda que infiltrava música no povo, né? Quando a gente fala em banda, no decurso de um período histórico, a gente precisa tomar cuidado. Como a gente está definindo a banda nos princípios do século XVIII, do século XIX ou atualmente? Então é muito importante que a gente configure que uma banda no século XVIII ela é uma coisa mais parecida com uma fanfarra de hoje do que provavelmente com uma banda de música que tem instrumentos melódicos, tem instrumentos de acompanhamento, tem instrumentos de canto e de função de baixo. Antes dos modernos meios de comunicação, a banda era rotineira, fazendo suas retretas em praça pública, sem nenhuma razão especial a não ser aquela exclusiva do lazer. A grande importância da banda é que ela preserva a tradição da música popular brasileira. É o caso do maxixe, da valsa brasileira, e que são preservadas e são cultivadas pela banda. Nós temos aqui bandas recentes e bandas já centenárias. Pelo menos 10 bandas em funcionamento no estado do Rio, são bandas centenárias. A banda militar, não só no passado como nos tempos presentes, é o maior conservatório de música que existe no Brasil. O músico de banda, desde cedo ele aprende a tocar em conjunto. Ele é o contrário do músico de conservatório, que é o músico individualista. É o músico que aprende a estudar sozinho. De modo geral, o músico de banda é de origem bastante humilde. São camponeses, são operários, são trabalhadores da construção civil, alfaiates, barbeiros, comerciários. Excepcionalmente, profissionais liberais nós encontramos também na banda. Músico de banda é um músico mais sociável, é um músico que ele é acostumado a tocar em conjunto. Formação de músico de banda, ele começa geralmente com a trompa de harmonia e depois ele vai evoluindo dentro de toda aquela corporação, de todo aquele conjunto, e vai para o seu instrumento definitivo, que poderá ser um clarineto, poderá ser uma requinta, poderá ser um saxofone, poderá ser um trompete, um trombone ou um baixo tuba.
pelo povo em geral que ouvia aquela música e se cantava com ela. Então essa música realmente começava a ser tocada, era editada, e se passava numa porta, se ouvia, se ia para uma festa, se ouvia, naturalmente se gostava. Então essa música começava a ter uma divulgação de boca para ouvido, né? Antes da gravação, o que me parece que pesava na balança era o valor realmente intrínseco da música. No fim do século XIX, a cidade do Rio de Janeiro era uma cidade altamente musical. A gente tinha música no teatro de revista, tinha música nas igrejas, dentro e fora das igrejas, que tinha música na procissão, tinha música das bandas militares, tinha as bandas militares que tocavam música popular nos coretos das praças, tinha música de carnaval, tinha a música dos cafés cantantes. Se produziam sons em todas as camadas da sociedade. Apenas, como era uma música produzida ao vivo, ela se perdia no ar tão logo se acabava de executar. Com o aparecimento do disco, pela primeira vez, essa música ganha uma base sólida e daí parte para o que a gente tem até hoje. É, o disco foi realmente, a meu ver, uma faca de dois gumes. Ele realmente, por um lado, ele contribuiu muito para a divulgação da música brasileira. Mas, ao outro lado, é que realmente quem lançava esses discos eram comerciantes que estavam interessados por um problema econômico, né? Então, interessava eles que vendesse, que desse mais lucro. O que agradava mais o público é o que eles procuravam lançar mais. A difusão desses meios mecânicos, eletrônicos e reprodução musical, seja através de disco, de fita, a televisão, rádios, etc., né? Produziu uma passividade muito grande do ser humano, que, né? É muito cômodo, chega em casa, vira um botão, com a condição de engolir o que vier por aí, né? Não tem grande escolha. É, me parece que realmente o documento básico é o catálogo de 1902 da Casa Edson. Então, a partir daí é que realmente pôde se determinar essa data, que está praticamente aceita como um dos lançamentos dos primeiros discos brasileiros, 1902. Súplica de Amor, modinha gravada pelo baiano para Casa Edson, Rio de Janeiro. Mulher querida, peço por Deus compaixão para minha alma ferida, para este meu coração que alimenta a ilusão de te amar, de ser amado por ti. Quando nesse teu olhar eu já li a cruel frieza e incerteza de um sim ou não perdão. Mulher querida, peço por Deus compaixão para minha alma ferida, para este teu coração que alimenta a ilusão de te amar, de ser amado por ti.